Autoridades, señoras, señores, sean bienvenidos. Celebramos hoy la entrega del 11º Premio Rafael Manzano Martos de Nova Arquitectura Tradicional y la 4ª medalla Richard H. Driehaus da Conservação do Patrimonio. Que são entregues pela Fundação Culturas Construtivas Tradicionais, como a colaboração da INDBAU, da Fundação Serra Henriques, da Ordem dos Arquitetos e como alto patrocínio da Sua Excelência, o Senhor Presidente da República Portuguesa. Tudo graças a Richard H. Driehaus, que tornou tudo isto possível. Acompáñame na esta mesa Leopoldo Gil, presidente da Fundação Culturas Construtivas Tradicionais e presidente do júri, José Baganha, vicepresidente da Fundação Culturas Construtivas Tradicionais e presidente da INBAU Portugal, Rafael Manzano Martos, honra de quem se instituiu este prêmio, e Avelino Oliveira, presidente da Ordem dos Arquitetos. De seguida, projetamos um vídeo com uma mensagem do excelentíssimo senhor presidente, que lamentavelmente não pode acompanhar-nos esta noite. Senhora embaixadora de Espanha e querida amiga, senhor representante da Real Academia de Belas Artes, senhor representante da Princess Foundation, senhor presidente da Ordem dos Arquitetos, senhor presidente da Fundação Serra Henriques, caro vencedor do Prémio Ibérico de Arquitetura Tradicional, arquiteto Luís Rebelo de Andrade. Enquanto anfitrião, ausente por estar na celebração dos 50 anos da independência da República de Guiné-Bissau, concedi o alto patrocínio da Presidência da República a este evento e saúdo-vos pela via digital, aí na casa que é vossa, é nossa e é vossa, no Palácio da Cidadela. Tal como ainda há muito pouco tempo, aqui mesmo em Cascais, lembrou Sua Majestade o Rei Filipe VI de Espanha, as iniciativas ibéricas, em especial as de caráter artístico, histórico e patrimonial, são assuntos de família. Nós somos família. Família de sangue, muitas vezes. Família espiritual, sempre. Tantas são as afinidades e os cruzamentos que nos unem. É já tradicional que a arquitetura seja um desses laços que nos ligam. Ou não fossem tantos arquitetos portugueses e espanhóis, espanhóis e portugueses, nomes essenciais da nossa modernidade. Quero, por isso, congratular-me com a continuidade do prémio, o esclarecimento das suas escolhas e saudar as instituições espanholas, portuguesas, também britânicas, que promovem e ainda o premiado deste ano. Tudo se junta em Cascais, em Portugal, para celebrarmos a cultura, celebrarmos a arquitetura, celebrarmos a fraternidade espiritual, a vossa e a nossa, que é também dos nossos povos e não apenas dos nossos estados.
Muito obrigado. Intervém de seguida Leopoldo Gil. Boa tarde. Autoridades, yo no voy a poder hablar en portugués porque no me lo han escrito en portugués. Tendré que falar en español, portiñol. Bueno, quiero explicarles lo que es la Fundación de Culturas Constructivas Tradicionales. Para mí es un honor y un poder presentarles a todos ustedes la Fundación de Culturas Constructivas Tradicionales. Esta fundación tiene como fin fomentar e impulsar el estudio, la protección, la enseñanza, la difusión, la conservación y la práctica de la construcción, la arquitectura y el urbanismo tradicionales propios de las diferentes regiones del mundo. Esta apasionante aventura dio comienzo con la concesión en 2010 del premio Richard H. Driehaus al arquitecto sevillano Rafael Manzano Martos, que recibió en Chicago. Este es el mayor premio internacional dedicado a reconocer la trayectoria de los arquitectos que más han destacado en la práctica contemporánea de la arquitectura clásica y tradicional. En la ceremonia de entrega de este premio, de aquel premio, el filántropo Richard Driehaus, gran admirador de Rafael Manzano y de su trabajo, anunció que apoyaría la creación en España de un premio en su honor y que llevaría su nombre, el premio Rafael Manzano Martos de arquitectura. En 2012, gracias a la Escuela de Arquitectura de la Universidad de Notre Dame en Indiana y al apoyo de la Fundación MAFRE y la Real Academia de Bellas Artes de San Fernando, se otorgó por primera vez en España el premio Rafael Manzano Martos de Nueva Arquitectura Tradicional. El trabajo que yo realicé, un servidor de ustedes realizó, fue el primero en recibir este reconocimiento y desde entonces se ha entregado anualmente a arquitectos que hubieran desarrollado su trayectoria profesional en España. Y en 1917 se amplió, gracias a la Fundación Serra Henriques y al alto patrocinio del presidente de la República Portuguesa, para incluir trabajos realizados en Portugal. Y José Bagaña fue el primer premiado portugués en lo que supuso el comienzo de nuestra andadura ibérica. Desde un comienzo se planteó que en este premio estuviera acompañado de diferentes actividades académicas, formativas, divulgativas, dirigidas a hacer llegar nuestras tradiciones constructivas a un público más amplio. Alejandro García Hermida asumió desde el mismo 2012 la creación y coordinación de estas iniciativas, que comenzaron con un ciclo de conferencias celebrado ese mismo año, 2012, y que fue el germen de los sucesivos congresos y seminarios como el que tendremos mañana, organizados desde entonces, y que se ampliaron en 2014 con una escuela de verano que fue el primer ensayo de lo que sería con el tiempo la Escuela de Verano de Arquitectura Tradicional, dirigida a un público internacional y que se desarrolla anualmente en distintos lugares de España y Portugal. La gran expansión de esta labor llegó en 2016, cuando, gracias al apoyo de Richard Driehaus, de nuevo, pudo ponerse en marcha la Red Española de Maestros de la Construcción Tradicional, con la colaboración del Instituto de Patrimonio Cultural de España, un proyecto ampliamente reconocido y tomado como referencia a nivel internacional
y con la colaboración del Ministerio de Cultura y Deporte, del entonces Ministerio de Fomento y del Consejo Superior de Colegio de Arquitectos de España, se pusieron en marcha los premios Driehaus de las Artes de la Construcción, que reconocen anualmente la trayectoria de los más destacados maestros en los diversos oficios tradicionales de la construcción. El concurso, y ese, todo esto se recoge en el concurso de la arquitectura de Richard Driehaus y las becas Donald Gray de las Artes de la Construcción. Estos nuevos proyectos, además de requerir la creación de un amplio equipo de trabajo, coordinado por Rebeca Gómez Gordo Villa desde 2016 y por Guillermo Gil Hernández desde un poquito más adelante, se incorporó en 2019, fueron asumidos por INBAU desde 2017 y en adelante se iban a desarrollar bajo sus auspicios. Desde un comienzo se acompañaron estos trabajos de múltiples exposiciones, vídeos y publicaciones, con diversas series de libros publicadas desde 2013. Entre estas publicaciones podemos destacar Arquitectura Atemporal y Donald Gray, Los más bellos diseños de barrios tradicionales en Andalucía. Y lo que iba a ser nuestro medio de mayor impacto internacional, que ayer lo presentamos también y hoy se estará presentando aquí, que es la revista Journal of Traditional Building Architecture and Urbanism, publicada anualmente, tanto en versión impresa como en formato digital desde 2020. A lo largo de esta andadura, se fueron multiplicando las instituciones, entidades, personas que por compartir nuestros objetivos apoyaron de un modo u otro estas actividades. Calam, la Fundación Ecava, la Fundación Botín, la Fundación Arquia, la Unión por el Mediterráneo, diversas administraciones públicas españolas y portuguesas, tanto locales como regionales, y un buen número de universidades y centros de formación. Por fin, en 2021, con la pérdida de la persona, por fin no, lamentablemente, la pérdida de Richard Driehaus, dio origen a estos proyectos y se planteó la necesidad de crear una nueva entidad que permitiera llegar a un público más amplio y avanzar en la consecución de los objetivos fijados desde un inicio, desde aquel 2012 en que se dio el primer premio. Promover la creación y la conservación de lugares y entornos construidos bellos y duraderos, en los que el futuro se proyecte sin abandonar su cultura y sus raíces. Por fin, tras una larga y azarosa gestación, la Fundación Culturas Constructivas Tradicionales vio la luz en Madrid en 2023. Y hoy yo he tenido el placer de presentársela a ustedes. Muchas gracias. Muito obrigado. O Premio Rafael Manzano de Nova Arquitectura Tradicional está destinado a reconhecer a trayectoria profesional de un español ou portugués que se teña destacado na continuación da tradición arquitectónica. Se otorga anualmente, gracias a Calam e Richard Driehaus, e de seguida se proyectará un vídeo sobre a obra do arquitecto Luis Rebelo de Andrade. Premio Rafael Manzano 2023. Eu sou arquiteto. Não queria ter sido arquiteto, queria ter sido escultor com 18 anos, mas a vida acabou por me levar para a arquitetura, profissão pela qual eu me apaixonei. Na faculdade, o tipo de formação que nós tínhamos era uma formação que estava muito focada no projeto, na trabalhar, trabalhar, trabalhar. Vivia-se nessa altura uma arquitetura
um modelo de arquitetura que eu nunca acreditei muito. Vivia-se o tempo do pós-modernismo. Portugal é feito de várias identidades. Como é que se cria a identidade de um lugar? E para mim a identidade de um lugar tem a ver com a cultura, tem a ver com o clima, porque constrói-se para o conforto humano, para dar conforto de habitação ao ser humano. E há aqui um terceiro aspecto que é muito importante, que é os materiais autóctones, os materiais da região. Porque esses vinham, apesar da linguagem ser barroca ou gótica, era a forma como formalizávamos essas linguagens, era sempre com os materiais autóctones. O que lhe trouxe sempre uma identidade muito própria. Eu sou muito defensor de que nós, arquitetos, somos os guardiões da paisagem. Nós temos uma profissão muito difícil, porque a relação, por exemplo, de uma pessoa com o médico é uma relação exclusiva entre essas duas pessoas. A relação do arquiteto não é uma relação que se faça exclusivamente com o seu cliente. É uma relação que passa também pelos organismos que licenciam, mas muito mais importante do que os organismos que licenciam, passa pelas pessoas que vivem o local e que vão ter que lidar com essa paisagem que nós estamos a criar. Houve, quanto a mim, um erro grande que o 25 de Abril trouxe, porque a certa altura em Portugal achou-se que uma profissão de serralheiro, estucador, pintor era uma profissão menor e todos tinham que ser engenheiros e doutores. E tenho trabalhado com uma série de artesãos na área do ferro, na área dos estuques, na área da pintura sobre cavalete, na área de pintura sobre estuques, na área do azulejo, em todas essas áreas, entalhadores, marceneiros, enfim, tenho conhecido do melhor que há em Portugal. E temos trabalhado com gente de grande categoria e grande nível. Quando nós temos acesso ao ar-condicionado, as pessoas constroem mal, porque têm um ar-condicionado para corrigir. E os únicos materiais que ao longo dos séculos provaram ser os mais sustentáveis e aqueles que conseguiram manter as construções mais eternas é a pedra, a madeira e o ferro. O resto são brincadeiras, são brincadeiras de moda que ainda não provaram nada. Eu tento fazer o meu papel na sociedade, cumprir com o meu papel. Eu tento construir com sustentabilidade, eu tento construir com os materiais autóctones, eu tento, enfim, eu tento que os meus edifícios consumam pouca energia, que durem anos, que tenham capacidade para envelhecer bem. E essa igreja está associada à igreja de São José dos Carpinteiros, à Irmandade dos 24 Ofícios, que também aí funciona. É engraçado porque pela primeira vez na minha vida, e isso acontece, há sempre uma primeira vez, não é? Percebi que estava a fazer um projeto por subtração. Normalmente nós, arquitetos, somos sempre convidados a pôr mais um piso, a criar mais um anexo, fazer mais qualquer coisa.
Ali o trabalho foi um trabalho de subtração. Não, é interessante, o projeto de Pedras Salgadas tem alguns temas que são muito interessantes. O que era identitário do Parque Pedras Salgadas, como eu disse, era aquela arquitetura balnear dos anos 30, 40. Nessa tivemos um enorme respeito de restaurar e adaptar os edifícios às novas funções. Vão ver o casino, que era um edifício que era partido em dois. A parte de trás do edifício não tinha ligação com a parte da frente. Este projeto começou há cerca de 22 anos, quando uma antiga família herdeira desta casa conseguiu comprar e ficar com a quinta, que era uma quinta de família dos Viscondes da Várzea. Esta quinta é uma quinta de produção agrícola tradicional e, portanto, o projeto consistiu em recuperar uma série de casas para dotar essas casas com quartos e com facilities para o negócio que eles queriam implementar aqui. Sim, sobre os materiais, ao recuperar esta casa, esta é uma terra de granito, portanto, os granitos da região foram os que foram usados na reabilitação. Os soalhos de madeira, nos pisos térreos, as tijoleiras, que era o que era costume acontecer neste tipo de casas, ou a limpeza e o aproveitamento de alguns pisos em lajedo de pedra, que também era muito comum. Esta quinta do Pinhô foi uma quinta que foi comprada por uma família belga para fazer disto, digamos, a sua segunda residência fora do seu país natal. Portanto, o que fizemos, refizemos o layout da casa na sua íntegra, sempre com a preocupação de manter os bons valores pré-existentes desta construção. Abrimos alguns vãos nas fachadas inferiores e no pátio de chegada. Era um pátio próprio de quinta, tinha sido, de alguma forma, adulterado com a criação de jardins dentro desse terreiro de chegada. Esta fotografia é interessante porque nos mostra o ponto de partida para este projeto. Na lógica do crescimento deste edifício, que tinha uma alma e que representava um ponto de orientação para agentes do Douro, esta quinta era uma referência em termos de orientação e que tinha uma determinada alma, o facto de nós termos sido obrigados a ampliar esta casa, que na sua origem visível teria 3.500 metros quadrados de área de construção, passar para um programa com 22.500 metros quadrados de construção. Isto, a adição de novos volumes, nova arquitetura, tinha que ser muito discreta, muito invisível e feita de uma forma muito orgânica para não se sobrepor à pré-existência, que era o ponto de partida de valor deste hotel. O futuro. O futuro também tem a ver com outro projeto de vida, que é, eu tenho um filho arquiteto que teve a sorte de ter alas desde pequenino, que eu não tive, portanto que é muito melhor do que eu e que me provoca, que me pica para ir mais longe, não é? E que, em conjunto, alguns destes trabalhos, ele teve uma participação ativa importante e no futuro vai ser quem vai comandar este ateliê. Eu estou, no fundo,
andar com mais calma, a sobrevoar, a apoiá-lo no percurso dele. Portanto, enfim, acho que são fases felizes da vida, não é? E, portanto, enfim, perguntas-me se eu, o que é que eu penso no futuro. Ótimo. Ótimo. Intervém de seguida o arquiteto José Bagaña, que fará a laudatio do premiado. Excelentíssimos senhores e senhoras, representantes das diversas instituições e empresas aqui presentes, caros amigos, senhoras e senhores, em nome da Indebau Portugal e da recém-criada Fundação Culturas Construtivas Tradicionais, a todos agradeço muito, sinceramente, o apoio prestado a essa iniciativa, a este prémio de grande prestígio e importância para todos quantos em Portugal e em Espanha nos dedicamos à construção e preservação de edifícios e conjuntos edificados que, de forma sustentável, contribuem ou são parte indissociável da preservação da nossa cultura, da nossa qualidade de vida, das nossas terras, das nossas identidades culturais, de região para região, com muitos aspectos em comum, mas com expressões diversas que traduzem precisamente a riqueza cultural destas duas nações. Este prémio deve-se, não posso deixar de referir, a um mecenas, a um filantropo excepcional, que infelizmente já não está entre nós. Já foi aqui mencionado o Sr. Richard Driehaus. À imagem dos grandes mecenas da Renascença Portuguesa, da Renascença Europeia, peço desculpa, também ele teve a grandeza de reconhecer a importância do apoio ao trabalho que desenvolvemos, todos quantos nos dedicamos à construção de edifícios e lugares harmoniosos, recuperando conhecimentos que todos prezamos, mas que muitos esqueceram ou têm relegado para segundo plano. Richard Driehaus reconheceu um labor que decorre da tradição e da história, mas que não exclui a inovação e se afirma extremamente criativo. Este trabalho tem merecido o justo reconhecimento das populações em geral e este reconhecimento decorre justamente do facto de as pessoas valorizarem cada vez mais os edifícios e os lugares que, pela sua beleza, por possuírem uma qualidade que nos provoca um sentimento de preenchimento de um lugar vazio nos nossos corações, uma mescla do belo com um sentimento de pertença que o século passado quase destruiu, cortando com a história e as tradições, com práticas desastrosas que, apesar das evidências, teimam em impor-se ainda nos nossos dias, infelizmente, com mais presença do que desejaríamos. O prémio hoje aqui atribuído ao arquiteto Luís Rebelo de Andrade reconhece precisamente esse contributo precioso, cada vez mais necessário para a nossa qualidade de vida e sobrevivência como espécie, num mundo que tenta libertar-se desses excessos de um século de erros desastrosos e que nos precipitam para o abismo, se nada fizermos com urgência, e trata-se mesmo de uma emergência, como sabemos, embora a humanidade esteja mais ocupada em guerras absurdas do que na sua própria sobrevivência como espécie. Espero que não seja tarde demais.
E é neste contexto que o júri do Prémio Rafael Manzano, por unanimidade, reconheceu uma obra que se destaca pela qualidade, pelo rigor e pela beleza e bom gosto. Nas obras de reabilitação e conservação em que o Luís demonstra um reconhecimento da qualidade dos edifícios em que intervém, quando essa qualidade existe e importa saber preservá-la, anulando-se e, muitas vezes até, retirando ou corrigindo justaposições que prejudicam a sua qualidade original, repondo ou trazendo de volta, assim, uma imagem que se sobrepõe pelo seu significado e importância para a memória coletiva, para o usufruto das populações em geral, ao invés de lhes impor a essas populações gestos egotistas que em nada contribuem para a nossa felicidade. Nestas, como em tantas outras coisas, não há afetação de originalidade que disfarce a mediocridade ou a ignorância. Mas também nas obras novas, de raiz, o Luís Rebelo de Andrade considera sempre uma atenção particular e muito bem conseguida ao contexto, e em ambas, no uso dos materiais, técnicas e desenho adequados. Este prémio reconhece obras que, respeitando os valores essenciais que pretendemos valorizar e promover, se manifestam em expressões bastante diversas. Não é um prémio para a arquitetura clássica ou conservação e restauro apenas, mas reconhece igualmente outras abordagens de criação de nova arquitetura tradicional, que incorporam também as expressões do vernáculo, do popular, e até de estilos ou composições mais inovadoras, como também o Luís Rebelo de Andrade domina com maestria numa síntese rica e diversificada e de um notável bom gosto. A preocupação com uma integração harmoniosa, no respeito pelo precedente, pelo lugar em que se insere, pela sua história, pela sua cultura, resulta numa obra em que, citando Sofia de Mel Bryner Anderson, há uma beleza que o homem tem o dever de criar. Ao lado do negro da terra é o homem que constrói o muro branco onde a luz e o céu se desenham. A beleza entendida não como um luxo para estrelas, um ornamento de vida, um enfeite inútil ou um capricho, mas sim como uma necessidade, um princípio de educação e alegria. Diz ainda Sofia, citando Tomás de Aquino, que a beleza é o esplendor da verdade. Ora, na obra de Luís Rebelo de Andrade, reconhece esta beleza, esta verdade, sem artifícios de originalidades necessários, mas refletindo uma pureza e dedicação plenas de qualidade e dignidade. Termina assim, desejando-te, Luís, os nossos mais reconhecidos parabéns, fazendo votos de que estes atributos de verdade e de beleza, que também soubeste transmitir aos teus descendentes, perdurem ainda por muitos anos na vossa obra. Muito obrigado. Muito obrigado. Entrega o prémio ao arquiteto Rafael Manzano. Sí.
De seguida intervém no premiado. Já está. Ah. Presidente da Fundação Culturas Tradicionais, Dom Rafael Almanzado, Académico de Belas Artes de São Fernando, José Baganha, Vice-Presidente da Fundação, Avelino Oliveira, Presidente da Ordem dos Arquitetos, e Rafael Almanzado, Alejandro. Guilherme. Eu não tenho jeito para estas coisas, mas tenho um respeito enorme por todas as individualidades e pessoas que aqui estão presentes e agradeço a vossa presença. É uma honra para mim e para a minha equipa receber este prémio, que não só permeia a qualidade do trabalho de recuperação e valorização do património clássico, como falo, estreitando os laços que unem o passado destes dois países vizinhos, Espanha e Portugal. O presente em que esperamos poder enfrentar em conjunto os desafios e as especificidades com os quais nos deparamos numa Europa que naturalmente se move a diferentes velocidades e se rege por interesses muitas vezes divergentes entre si. O contexto é que este prémio que me é entregue é-me particularmente grato, porque se trata de um processo que faço, aliás, que fazemos há muito tempo, que implica olhar para trás com doses equivalentes de curiosidade e de respeito, que exige do arquiteto mais a contenção minuciosa do que o gesto ousado do edifício inaugural, que implica um diálogo com uma cultura, com um povo e com as suas raízes, com um movimento infinitamente repetido do alto que mergulha no poço da história para de lá resgatar em quantidade suficiente aquilo com que preservar e, se queremos ousar algum otimismo, fazer vicejar uma identidade nacional com séculos de história. Este dever de respeito não é nenhuma preciosidade idiossincrática ou qualquer tipo de alergia ao futuro e à mudança. É apenas a noção muito clara e muito presente de que não somos os primeiros a projetar e construir edifícios, que não seremos os últimos a fazê-lo. E precisamente por sermos elos intermediários de uma história que nos transcende em concretização e potencial, temos o dever de guardar aquilo que importa guardar de tudo quanto nos foi legado em termos arquitetónicos. Temos o dever de dialogar com esse passado quando trabalhamos no presente e temos o dever de preservar para o futuro incerto a herança que nos chegou. A paisagem do sol recorta na linha do horizonte o pulso irregular da cidade, porque se os nossos contemporâneos são aqueles que nos vão julgar quanto ao mérito de projetar e construir, são os vindouros que vão decidir quais a conservar e quais a demolir. Estamos numa época que se caracteriza pela rapidez das mudanças que ocorrem e pela transitoriedade de quase tudo. Temos, porventura, dito sempre isto, em todas as épocas, especialmente aquelas mais marcadas pela turbulência. Mas nunca tivemos tanta gente neste planeta, 7 mil milhões de pessoas, e nunca tivemos tanta facilidade em nos deslocarmos de aceder a qualquer tipo de informação. Temos tudo, em todo o lado e a toda a hora. E este frenesi em permanência não será alheia à profunda atomização social que se faz sentir na sociedade contemporânea. A vida em comunidade deixou de ser um emaranhado de ligações a que temos de atender e cuidar para se tornar uma vida pontuada pelo isolamento mascarado, aqui e ali, pelas notificações intermitentes das mensagens através das quais procuramos colmatar a sensação de vazio que se instala de cada vez que nos vemos ao espelho, real ou figurativamente. A omnipresença dos dispositivos eletrónicos móveis, sejam estes smartphones, tablets ou computadores portáteis, transformou a nossa própria capacidade de atenção e de foco. Não estamos só mais sozinhos, mas também mais distraídos. E não falamos de distração positiva, daqueles que, ligados visceralmente a um projeto ou a uma ideia, parecem aos olhos dos distraídos, ao ponto de serem capazes de ir contra as paredes.
Falamos da distração enquanto incapacidade de foco. Os dispositivos móveis mudaram-nos, como dizia McLuhan, sobre a televisão. O meio é a mensagem. As tecnologias, de facto, condicionam-nos. A permanente distração, como forma de vida, acaba por condicionar também o arquiteto e o seu trabalho. Estamos a construir para quem? E para quanto tempo? E com que objetivo? Podemos ainda falar de uma linguagem arquitetónica ou o pós-modernismo da acumulação desordenada de citações, de estilos, ao modo de quem se limita a juntar num local aquilo que pilhou das prateleiras da história, anulando-se no próprio ato de o fazer, visto que se transforma, na melhor das hipóteses, num curador. Desonerou-nos do árduo labor de ter de fazer perguntas e, através dela, procurar soluções. Se tudo é igual a qualquer coisa e se exige a absoluta democratização do estilo e da forma, aplanando assim as diferenças arquitetónicas entre a casa do imigrante revestida a azulejos e o minimalismo solar de Cisa Vieira, por exemplo, se nada é feito em diálogo com aquilo que já se encontrava no local, com o passado que nos interpela silenciosamente, através das formas pelas quais recorta a paisagem, ainda se justifica a função do arquiteto? Se considerarmos a função do arquiteto no seu âmbito mais reduzido, que se pode limitar a ser a mão emprestada que desenha para alguém, tornando-se assim subordinado a uma vontade que o transcende absolutamente ao exigir dele apenas um silêncio diligente, então o arquiteto, nesse âmbito muito estrito de tarefeiro burocrático, não se justifica agora nem nunca se justificou. O arquiteto, nessa reduzíssima função a que voluntariamente se submete, deixa automaticamente de dialogar com o passado, com a tradição, com aqueles que o precederam na composição da paisagem, porque renuncia à sua posição de espectador privilegiado do acontecimento histórico edificado e entrega ao critério do seu mistério, ao amadorismo do cliente, que versado que seja sobre a arquitetura nas suas múltiplas ramificações, não deixa de prestar contas apenas a ele próprio, enquanto que o arquiteto, se assim quiser chamar, tem de prestar contas à paisagem. E esse bem público sobre o qual recaem todos os dias os olhares e os juízos alheios. O cliente não se tem de preocupar com isso, pois do seu ponto de vista, naturalmente condicionado à subjetividade daquilo que gosta e daquilo que lhe importa, tem a perspectiva reduzida quanto àquilo que pretende do local. É como se não visse o que está mesmo à frente dele, os edifícios que ladeiam aquele que pretende construir, ou como se não lhe importassem. E é natural que assim seja, pois não lhe cabe a ele o dever de vê-los, de se importar, de guardar e salvaguardar esse passado. Não é tarefa dele dialogar com o que lá está. Entender-lhe a linguagem e propor-lhe uma resposta, seja essa crítica e ríspida, ou dútil e diplomática. Mas há um dever de linguagem, de diálogo, de ida e vinda entre o projeto, o local e as múltiplas vontades que concorrem para modificar a paisagem onde este se vai inserir. E esse dever é, e sempre foi, do arquiteto. Renunciando ao passado na redução de que faz de si próprio a mero tarefeiro, o arquiteto não só se exime da sua própria função e da valência porventura mais importante que lhe é atribuída, como renuncia ao próprio futuro. O futuro, essa terra utópica onde a imaginação é sempre a primeira a entrar, estava dada àqueles que recusam o passado. Este prémio, de que volto a dizer muito me orgulho, parece ser apenas, e coloco apenas, entre aspas, um prémio relativo ao passado, pois é um prémio que visa reconhecer carreiras de arquitetos que empregaram boa parte do seu tempo, energia e dedicação a restaurar, conservar e edificar património no sentido a que chamaríamos, sem grandes necessidades de clarificação conceptual tradicional. Dir-se-ia como um anúncio publicitário que a tradição já não é o que era. O problema inerente a essa tese é que a mesma até pode servir para muitos domínios na arte. Não somos obrigados, por exemplo, a ouvir Mozart ou Bach e a ver filmes dos anos 50, a visitar o Museu de Arte Antiga em Lisboa. Mas a arquitetura é essencialmente uma arte pública e uma arte perene, não sendo eterna, porque sujeita aos caprichos dos homens e da natureza, tende a demorar-se no espaço público e a impor-se ao olhar, mesmo que nessa imposição esteja implícito um silêncio acerca dos detalhes que a compõem, visto que estes só se revelam aos que procuram entendê-la. Mas ela está lá.
está nas catedrais góticas, um pouco por toda a Europa, nos zigurates de adobe na Mesopotâmia, nos templos de pedra recortada no Peru. E está no centro de qualquer capital da velha Europa, onde os prédios edificados há centenas de anos ainda acolhem hoje em dia aqueles que, virados exclusivamente para o futuro que lhes promete aparentemente tudo, habitam um passado que conhecem apenas a caricatura. E esse passado arquitetónico é uma estrutura sedimentar, constituída pelos muitos séculos de vida que atravessa uma cidade, um edifício, um pontão sobre o qual ver o mar, através do qual se configura uma janela para o passado, que não incide apenas sobre um conjunto arquitetónico, mas principalmente sobre um modo de vida. Olhar para a arquitetura é também olhar para um conjunto de soluções que o homem foi encontrando no decurso do tempo para promover o conforto possível, com os meios que tinha à sua disposição, para si e para a sua família. É ter diante dos olhos a longuíssima metragem da evolução humana, mesmo desde que o homem, ainda muito frágil, aprendeu a refugiar-se junto do fogo, numa caverna, até aos arranha-céus dos homens para os quais o subsolo é apenas uma metáfora para a garagem. A nossa obrigação de conservar tanto quanto possível o passado não decorre de um fetichismo colecionista ao modo de quem atafolha a casa de jornais antigos. Pelo contrário, subsiste e tem que substituir um critério para essa conservação. O espaço, por muito que nos apareça ser infinito, é limitado. Há cidades que podem crescer em extensão, outras em altura. Há edifícios que são exemplos de boa arquitetura, há outros que são apenas passos falhados nesta caminhada coletiva. Mas não é senão o arquiteto que pode divisar aquilo que tem importância, aquilo que merece ser preservado. É ele o guardião desse passado e desse património. Tem também esse papel de curador da grande exposição de estilos arquitetónicos que pode ser uma cidade. Por fim, uma palavra sobre o novo. Uma leitura para estudantes no último ano de música do Conservatório de Toronto. Em 1964, o célebre pianista Glenn Gould, na tentativa de sempre ingrata dizer algo que mereça a pena ser lembrado a jovens cheios de futuro pela frente, tenta explicar a importância da dialética entre modernidade e tradição. O primeiro homem, diz Gould, está sozinho numa ilha, e essa ilha corresponde tudo quanto sabemos. Chamemos-lhe a ilha técnica, ou da fórmula, é o nosso lugar seguro. Foi constituída por todos aqueles que vieram antes de nós, e é a soma desse património de adquiridos. Em redor dessa ilha existe apenas aquilo que Gould chama espaço negativo, ou seja, o desconhecido. Mas é precisamente desse desconhecido que o homem reclama com o que vai alargando a ilha. A novidade nesse sentido é uma espécie de desconhecido domesticado. Se por acaso num futuro distante ocorresse a suspensão mundial da curiosidade, a ilha deixaria de ter como reconfigurar-se em tamanho. Tudo quanto poderíamos fazer é manter o que já tínhamos. O homem que busca a novidade está condenado a mergulhar muitas vezes no desconhecido e a voltar a miúdo de mãos vazias. Mas ele é o único que pode juntar à ilha aquilo que a pode tornar maior. Mas têm de existir outros homens, para além daqueles que se lançam no desconhecido. Têm de existir aqueles que conservam a ilha, que a explicam aos vindouros, que assumem a tarefa de não deixar regressar ao desconhecido aquilo que tanto custou a resgatar. Porque estes homens sabem que todos se lançaram em busca do novo. Todos o vão encontrar, sem que por isso a ilha cresça um milímetro que seja. Tudo pode ser novo quando nada é antigo e, ao mesmo tempo, nada o pode ser. A tradição ainda é o único modo de aferir a diferença. É o único modo de domesticar o desconhecido, de fazer crescer a ilha. Porque o novo, afinal de contas, é apenas algo que aspira um dia a tornar-se tradicional. Muito obrigado. Obrigado. Pasamos agora á entrega da medalla Richard Stryhouse da Conservación do Patrimonio, que se destina a honrar
Uma trajetória de vida dedicada à gestão e promoção do património construído e das culturas construtivas locais. De seguida, se projetará um vídeo sobre a obra do arquiteto António González. Estábamos estrenando la democracia. Había un patrimonio que estaba abandonado y, sin embargo, había que recuperar porque había mucho déficit de equipamientos y pareció que la reutilización del patrimonio abandonado para evitar esos, para cumplir esos déficits era una manera correcta de actuar, por lo menos en este ambiente de la Diputación de Barcelona, en que el presidente de la Diputación creía en el patrimonio, en que los diputados creían en lo que estábamos haciendo y que nos dejaron plena libertad. Tanto el arranque fue increíble. Reclamábamos un criterio válido, hasta que yo me di cuenta, por lo menos en mi servicio, de que el criterio podía variar. Lo que no podía variar era el método. Había que crear un método que fuera útil para cualquier tipo de petición que nos hicieran, porque eran muy distintas. Se hablaba del monumento siempre como un documento histórico de gran valor que había que transmitir. Pero la primera constatación de que había que cambiar esta mentalidad fue que el monumento no era solo historia, era en sí mismo arquitectura. Es decir, tenía unos valores como arquitectura, como construcción. No era lo mismo cómo restaurar el Cristo de Chimabue que cómo restaurar un palacio de Gaudí. No tiene nada que ver. Es que si la Venus de Milo hubiera sido arquitectura, posiblemente había que ponerle brazos. En los monumentos hay que actuar de otra manera. No solo para que se aguanten, sino para que sirvan y para que signifiquen algo en la población, hay que ponerle brazos muchas veces a los monumentos. Esa es la diferencia con la Venus de Milo y con los objetos de otro tipo. El monumento se valoraba como documento, como historia, y se olvidaban que es que además es arquitectura. Y por lo tanto, desde el punto de vista estrictamente arquitectónico, por ejemplo, un valor esencial es el espacio, que es el valor esencial de la arquitectura. Un pilar o un sillar que no transmite fuerzas, le falta parte de su autenticidad. La iglesia de San Quirze de Pedret tiene una peculiaridad, que es de las pocas iglesias del siglo X que conserva su espacio original en pie. Y mi predecesor actuó de una manera drástica. Eliminó la bóveda del siglo XIII, eliminó muros, buscando lo original, buscando el siglo X. Pero él lo hizo, y me pareció muy bien continuar este proceso hasta el final. ¿Y qué planteamos? Ahí hay un caso de edificio de espacio prerrománico en Cataluña, vamos a reconstruirlo. Hicimos los arcos, hubo que reconstruir, reformar el arco de herradura principal, reconstruir una parte, en fin. Y se reconstruyó la cubierta tal como era, porque tuvimos la suerte de que al eliminar los muros del siglo XIII aparecieron todos los mechinales de todas las vigas del siglo X. La única reconstrucción historicista, por decirlo de alguna manera, pero con absoluto rigor científico. No hay nada inventado. Y paralelo a esto vi el tema de las pinturas, porque cuando se arranca una pintura original, o cuando la arrancaban en los años 20 del siglo pasado, pues se quedaban restos en la fábrica. En los tres ábsides hemos hecho actuaciones distintas. En uno hemos conservado lo que se conservaba allí. En la nave se han
valorizado los restos que quedaban después de arrancado lo que viene arrancado. En el ábside principal hemos recuperado todo del orante de Pedret, que es una pintura del siglo X, y en el ábside de la pequeña, que ahí no se conservaba nada, está todo en el Museo de Barcelona, lo que se ha hecho es una reproducción, no sobre la piedra, sino sobre una fibra de vidrio, para que el espectador pueda saber cómo eran estas iglesias. La gente asocia el románico con la piedra vista, y no es cierto. El románico, tanto por fuera, que estaban enlucidas, como en el interior, estaban enlucidas, pero además estaban pintadas, y absolutamente pintadas. Yo planteo muchas veces, ¿qué pinturas son las más auténticas? ¿Las que yo tengo en Pedret, les decía entonces, o las que tenéis en el museo? ¿Qué es un falso arquitectónico? Pues aquello que va en contra de la arquitectura original, original o añadida posteriormente, de un monumento. Por ejemplo, la falta de una cubierta es un falso arquitectónico. Por eso denuncié yo, para ver si se hacía entender de una vez que el espacio, por ejemplo, como valor importantísimo de la arquitectura, si falseas ese espacio, estás cometiendo una falsedad arquitectónica, tan grave o más que el falso histórico que denuncian los historiadores. Me di cuenta enseguida que un factor importantísimo era qué significaba el monumento para la gente. La gente vive los monumentos, o cuando le das oportunidad, los viven. Y me di cuenta de que la restauración podía estar condicionada no solo por la historia del monumento, no solo por los valores arquitectónicos. En los pueblos donde actuábamos, la gente me explicaba lo que sentía, lo que para ellos era. La gente no sabía historia y no sabía, o sí, pero en lo general no conocía la historia muy a fondo, ni tenía unas valoraciones arquitectónicas muy claras, pero tenía unos sentimientos sobre el edificio. Odiaban algunas intervenciones anteriores, pero no porque les dijera yo que estaban mal hechas o bien hechas, sino porque las odiaban. La azotea del Palacio Güell, en general, es un elemento fantástico dentro del palacio. ¿Cuál era el estado de conservación de estas chimeneas, de las 20 chimeneas que hay? Pues algunos estaban deteriorados, pero se pudo recuperar con piezas originales que aún estaban en venta en los anticuarios, pero había 5 chimeneas, en realidad son 7 chimeneas, que habían perdido su revestimiento original. Alguien las había enlucido con cemento. Un elemento de Gaudí como aquel, sin revestir, es auténtico, cuando para Gaudí el revestimiento de las superficies interiores o exteriores era absolutamente fundamental. La autenticidad se recuperará cuando recuperemos su revestimiento. Planteábamos un problema no de recuperación exacta de cómo fueron, primero porque no se conservan fotografías en color. ¿Qué era recuperarlas? Para mí, el parámetro de autenticidad no estaba en si eran o no eran las de Gaudí. El parámetro de autenticidad eran si estaban o no revestidas. Y entonces dijimos, vamos a revestirlas, no a recuperar lo que hizo Gaudí, que no sabemos cómo es, o sea, tenemos ideas, pero ¿para qué vamos a hacer esto? Y fue cuando yo encargué a 5 artistas y dije, vamos a hacer una cosa, vamos a aportar la creatividad de hoy, teniendo en cuenta una cosa, no se puede variar la forma, han de ser exactas, el material ha de ser el mismo, la que era de cerámica, cerámica, la que estaba revestida de vidrio, etc. Pero que cada artista exprese él su manera de concebir un revestimiento para aquella chimenea. Creo que eso era auténtico. La única valoración, como digo, es saber si hemos conseguido el objetivo que se pretendía, que el objetivo era conservar los valores del monumento, tanto los documentales, los arquitectónicos y los de significación, es decir, la relación del monumento con la gente. Si hemos conseguido llegar a garantizar la conservación
o asumir esos valores, la restauración es buena. O arquiteto Leopoldo Gil fará a laudatio do premiado. Como se dice segunda vez? Segunda vez. Por segunda vez me tienen aquí. Excelentísimos señores e señoras representantes das diversas instituições e empresas aquí presentes. Agora cambio al español. Tuve la gran suerte de conocer personalmente a Antoni González en unas jornadas sobre el románico del Pirineo que se celebraban en el Valle de Arán, en los Pirineos Leridanos, en marzo de 1982. Fue un auténtico descubrimiento. Éramos los dos unos niños, unas crianzas. Con 40 años menos, con otro aspecto, ambos teníamos más pelo, más cabello, con otro aspecto, pero con la misma pasión de ahora, la que tiene Antoni. Realmente en el vídeo ha salido muy condensado, condensadísimo, lo que es su vida. Entonces, les voy a contar que cuando le conocí, entre 1981 y 2008, fue jefe del Servicio de Patrimonio Arquitectónico Local de la Diputación de Barcelona. Es un organismo desde el que él impulsó y dirigió numerosas actuaciones de restauración monumental. Así le gusta que se llame y así la llamo yo también porque a él le gusta. Restauración monumental, de monumentos. Tomando como base el restauro crítico, Antoni renovó en el ámbito español e incluso yo diría que ibérico la teoría de las intervenciones en patrimonio cultural, enunciando algo que ha esbozado en el vídeo, la restauración objetiva, aquella restauración que no utiliza criterios preconcebidos, sino que utiliza la obra como objeto a investigar, y de ahí el nombre de objetiva. No es diferenciada, sino la arquitectura como un objeto. Y para eso desarrolló un método de restauración monumental basado fundamentalmente en el conocimiento específico del objeto arquitectónico y desde una disciplina, por supuesto, multidisciplinar. Y entonces el Servicio de Patrimonio Arquitectónico Local que Antoni dirigía, fue galardonado en 1998 con el Premio Nacional de Restauración y Conservación de Bienes Culturales. Y en 2011
nuestro homenajeado, fue distinguido por el Ministerio de Cultura con la encomienda de la Orden del Mérito Civil. Y ahora, algo que no ha salido en el vídeo y que realmente yo creo que muy importante, vamos, es muy importante. En 1992 promovió, sobre todo promovió, porque él fue el motor, y cofundó la Academia del Partal, una asociación de profesionales dedicados a la restauración monumental con ámbito de actuación en todo el territorio español. Y él fue presidente desde su fundación hasta 2004. Hoy esta academia, que empezó con 9 personas, cuenta más de 100 académicos. 100 académicos, incluso hay gente joven. Convencido, como está, de que no hay criterios universales, ya lo ha mencionado en el vídeo, para acometer la restauración de monumentos, sino que cada uno, cada monumento, cada uno de ellos, cada objeto es único y debe ser considerado individualmente y tratado de forma específica, como los enfermos. No hay enfermedades, hay enfermos. Y la misma medicina no sirve para 2 enfermos que tengan la misma enfermedad. Antoni propone un método para conocer el monumento y describir lo que precisamente el monumento quiere ser. Y él lo llama el método de la restauración, perdón, el método SCCM, Servicio de Catalogación, etcétera. Y esto lo resume, lo explica, lo expone, lo alarga en su libro La restauración objetiva. Pero en este texto no solo propone el método, sino que desgrana una a una, no las puedo contar todas, y analiza conceptos tales como, ha salido también en el vídeo, autenticidad, intervención mínima, reconstrucción, palabras, conceptos que eran tabú en la restauración en los años 80 y siguen siéndolo. Concretó el impreciso valor artístico del monumento en su verdadero valor, el arquitectónico, y defendió la especificidad de la arquitectura frente a la pintura y la escultura. Es decir, señaló la diferencia entre la arquitectura con su espacio, que es la esencia de la arquitectura, con respecto a la pintura y a la escultura. No sé si lo han entendido ustedes bien, pero en el vídeo dice que si la Venus de Milo fuese arquitectura, tal vez habría que ponerle brazos, siendo la Venus de Milo, no la tocamos. Pero si hubiese sido arquitectura, esto a mí me ha dado mucho que pensar. Tal y como se ha podido ver en el vídeo, a los valores arquitectónicos y documental añadió un tercer componente que se debe tener en cuenta en la restauración de la arquitectura, el valor significativo del monumento. Es decir, lo que el monumento significa para el entorno social que lo disfruta. Es un componente imprescindible, diría yo. Entre los muchos talentos que adornan a mi amigo Antoni, me gustaría destacar uno, solo uno, su disponibilidad. Quiero ver el Palacio Güell, quiero ir a ver San Quirze de Pedret, ¿puedes venir a dar clase a Pamplona? Siempre estaba dispuesto. Parecía que había perdido la agenda, no tenía agenda, no hacía nada. Y eso es una gran virtud. Todo su trabajo, unido a la virtud precisamente de la disponibilidad, lo ha convertido en un referente en el mundo de la conservación del patrimonio y en la persona que más han influido en la buena práctica de la restauración monumental
en los últimos 40 años, 40 años, en España. Por todo ello y por todo lo que no hemos podido contar, muchas gracias, Antoni. Muchas gracias. Muito obrigado. Intervém de seguida, perdão, entrega a medalha o arquiteto Avelino Oliveira. Creo que nos tenemos que, en Madrid se ponían de pie. Que en Madrid se ponían de pie. Pero bueno, no nos vamos a poner de pie. No hay académica. De seguida intervém no premiado. De seguida também se quer. De seguida. De seguida. Senhoras e senhores, amigos e amigas, autoridades, estimados membros e presidente da Fundação de Culturas Construtivas Tradicionais, e querido Rafael. Pertenezco a una generación que en España tuvo una responsabilidad histórica. Después de una época de oscuridad, rehacer el país, sus estructuras sociales y políticas, su cultura en todas sus manifestaciones. Creo que como generación, con más dificultades de las imaginables, con momentos de desánimo y momentos de euforia, con errores y con aciertos, pero siempre con fe en nuestros objetivos, cumplimos con el papel que nos había designado la historia. Todo ello también en cuanto a la atención a los monumentos y su restauración. En general, salvando excepciones, tal vez inevitables, y con la complicidad, en algunos casos, de políticos y agentes sociales también motivados por esos mismos objetivos, supimos aprender y hemos logrado conservar nuestros monumentos, saber disfrutar de ese patrimonio monumental que habíamos heredado y transmitirlo a las siguientes generaciones en condiciones aceptables para que sigan gozando de él. Y es como perteneciente a esa generación, y también por supuesto a título personal, como agradezco infinitamente la concesión de esta medalla que tanto me honra. Pero no sería yo sin ir guiándome, sin transmitirles también nuestros temores como generación. Por esa motivación tan especial derivada del momento histórico que nos tocó vivir, quizá hemos alargado demasiado nuestro tiempo. También es cierto que quizá las nuevas generaciones han vivido tan protegidas que no han tenido prisa para sustituirnos. Y casi sin darnos cuenta, a nuestra generación se nos ha echado encima la urgencia de ceder el paso a las siguientes y a estas la urgencia de asumir su responsabilidad. Y quizá no hemos sido suficientemente conscientes de que no iba a ser un tránsito fácil. Las nuevas generaciones, siempre estoy hablando de restauración de monumentos y de España fundamentalmente, tienen motivaciones muy distintas de las que tuvimos nosotros, un entorno social y cultural también muy distinto y unos poderes públicos que por lo general no saben calibrar su responsabilidad en estas materias. Y nos vamos yendo, o ya nos hemos ido, sí, pero con ciertos temores. Tenemos la impresión de que hoy, en una parte, lamentablemente cada día más amplia, de esas nuevas generaciones, tanto en los poderes públicos como entre los profesionales, existe una cierta desorientación respecto de en qué consiste ese conservar
disfrutar y transmitir al futuro nuestro patrimonio monumental. Los poderes públicos se están acostumbrando a la dejación de su responsabilidad en esta materia, traspasándola a manos de promotores particulares, bien tratando de simplificar la gestión o el gasto, un error que está pagando caro el patrimonio monumental, bien por creer que el papel más importante de ese patrimonio es la promoción económica a través del turismo, olvidando que el papel fundamental del patrimonio es cultural y social, en beneficio prioritario de la propia comunidad, incluidos en ella tanto quienes nacieron allí como los llegados desde otros lugares. Por otra parte, esa desorientación de los poderes públicos está sometiendo a la disciplina de la restauración monumental a un ordenamiento jurídico y técnico inadecuado y perjudicial. Sirvan como ejemplo esas leyes de contratación que sufrimos, esos códigos técnicos útiles para otras disciplinas de la arquitectura, pero no para la restauración monumental, o algunas interpretaciones que se hacen de las leyes urbanísticas o de las propias leyes del patrimonio cultural sin sentido. Y en el mundo universitario y profesional se están difuminando conceptos que parecían ya bien definidos: el concepto de monumento, el concepto de restauración monumental, el concepto del trabajo interdisciplinar. El monumento no es un solar para dibujar sobre él arquitecturas brillantes, despreciando su carácter documental, pero tampoco es un documento que deba preservarse olvidando su papel urbano, paisajístico y cultural, y por tanto sus capacidades de uso y de significación colectiva. Por ello, la restauración monumental ha sido, es y ha de seguir siendo fundamentalmente un ejercicio de arquitectura, regido por los principios y las normas del buen hacer de esta disciplina, incluida la creatividad. Ejercicio al que naturalmente, por coherencia con las paralelas esencias documental, artística y social del monumento, deben sumarse el ejercicio de otras disciplinas, también con sus respectivas metodologías, pero en cada caso con un fin y un criterio concordantes. Y en ese ejercicio de la arquitectura, la responsabilidad última del proyecto y la dirección de la obra ha sido, es y ha de seguir siendo del arquitecto, sin olvidar naturalmente que en el proceso previo, o cuando sea conveniente, el diálogo interdisciplinar siempre es enriquecedor en el proceso de restauración monumental. Mi generación no tiene más remedio que marcharse si no se ha ido, de marcharse por el foro. Pero nos encantaría irnos tranquilos de que las generaciones que ya la sustituyen y las que vendrán después, tanto los políticos como los profesionales, tengan claro cuáles son los objetivos y los métodos de la restauración monumental. Hagamos entre todos que así sea. Gracias, muchas gracias. Yo le voy a dar un abrazo. Muito obrigado a todos e continuação de uma boa noite. Convidamos agora a uma recessão.